Olá, minhas amigas e meus amigos da resistência ao fascismo, às imbecilidades e às estupidezas. Chora, fascista, chora. Vejam. É curioso, mas eu acho que vocês que frequentam as redes sociais devem ter percebido que desapareceram ou praticamente diminuíram a um nível mínimo aquela frase: vai para Cuba, vai para a Coreia do Norte, vai para a Venezuela. Sumiu. Eu não sei se não querem mais financiar nossas passagens para o exterior. Eu não sei se esqueceram que esses países existem. Mas o fato é que isto praticamente sumiu do bestialógico dos fascistas. Mas de vez em quando ainda aparece algum imbecil dizendo assim: chora, Petralha, chora, o choro é livre. Agora mesmo acabei de receber um assim. É de uma imbecilidade total. Primeiro porque não sou Petralha. Mas eles classificam todos como Petralha, o que me dá direito de classificar todos eles de fascistas. E são, como dizem aqui em Portugal, fascistas. Basta apoiar Bolsonaro para ser fascista. Então este fascista me dizia: chora, Petralha, chora. E embora não seja eu, Petralha, eu choro sim. Eu choro pelo desmatamento da Amazônia. Choro pela perda da nossa biodiversidade. Choro pelo fim das populações indígenas, pela transgressão dos territórios indígenas. Choro pelas jovens brasileiras e jovens brasileiros menores de idade prostituídos, entregues a estrangeiros e, sobretudo, a perversos magnatas brasileiros para as suas orgias. Choro pelos 100 mil mortos de coronavírus. Choro por estradas que são esburacadas e que não permitem escoar a produção brasileira como deveria ser. Choro pela perda dos direitos dos trabalhadores. Choro pela perda do direito da previdência para os aposentados, deficientes, para todos aqueles que trabalharam e trabalham. Choro. Choro por ter um presidente estúpido que fala besteira dia e noite. Choro por ter um ministério medíocre. Choro por ter um general que sequer é médico à frente do Ministério da Saúde. Choro por ter um 5º secretário especial da Cultura que no momento em que Paulo Guedes propõe um aumento de imposto de 12% para livros, sequer se pronuncia. No momento em que a cultura brasileira perde todas as verbas, sequer se pronuncia. É apenas a mediocridade no poder. Choro por um ministro do meio ambiente que já não tem mais graça, incapaz de tomar qualquer providência com relação ao meio ambiente brasileiro. Choro pela presença de 6.500 militares ocupando cargos civis no Brasil. Choro pela desmoralização da imagem do Brasil no exterior. Vocês não fazem ideia do que é aqui no exterior dizer eu sou brasileiro. A primeira coisa que vem é uma cara de compaixão e de pena em relação a você. E depois vem dizer assim: mas o povo de vocês, em que país? Como é que vocês elegeram este homem? Choro, choro muito. Choro pelos 40 milhões de desempregados e trabalhadores informais. Choro pela juventude abandonada no meio da rua, vendendo bananadas, praticando crimes, trabalhando para o tráfico. Choro pela falta de segurança total do povo brasileiro. Não é segurança apenas armada, de bandidos e assaltos, não. Segurança de que vai ter emprego, segurança de que vai ter casa, segurança de que vai ter saúde, segurança de que vai ter transporte, segurança de que vai poder manter sua família. E outras seguranças mais. Choro, sim, eu tenho motivo para chorar, lágrimas de sangue, ó fascista, ó fascista. Tenho motivos para chorar muito. Choro pela submissão do Brasil aos interesses e à soberania dos Estados Unidos. Choro pelo Queiroz dando dinheiro todo mês à primeira-dama, uma caixinha que vem do Rachadinha. Choro, sim, choro pelo senador Flávio Bolsonaro não saber explicar como é que ele tinha 90 mil dinheiro líquido em espécie para comprar imóveis. Como ele ganhou 850 mil apenas numa loja da Copenhagen de chocolate.
Choro. Choro por ver um imbecil como Roberto Jefferson com uma carabina, um fuzil na mão ameaçando as instituições. Choro por ver um Congresso inerme. Choro por ver um presidente do Congresso, um Botafogo, um Rodrigo Maia sentado em 50 pedidos de impeachment e dizendo: não vejo erros suficientes no presidente. Há motivos muito grandes para choro, muito choro. Choro pelo genocida dos negros, jovens negros nas comunidades do Brasil. Choro pelos pobres, pelos desabrigados, pelos sem casa. Choro pela falta de política pública para a educação. Choro pela retirada total de verbas para a produção cinematográfica brasileira. Choro pela retirada das verbas da cultura. Choro muito. Choro. Há muito mais o que chorar. Vocês que estão me vendo podem relatar mais e mais choros. Portanto, fascista, você está certo quando diz: chora, Petralha. O choro é livre. E eu vou continuar chorando por este país. Triste Brasil, que um dia já foi nação e agora caminha para ser apenas um amontoado de gente num pedaço de terra. Oxalá que isto não se cumpra, mas até lá haverei de chorar bastante. E se você não chora, é porque você não sabe a merda em que você está metido. Porque não tem consciência do que outrora foi um país que poderia vir a ser uma potência mundial. Choro sim, choro de mãos dadas, de mãos juntas com meus amigos que choram comigo. Mas a gente chora e ri, porque a gente tem alegria de estar vivo e de continuar na luta. Ninguém solta a mão de ninguém. Um abraço.